Olha como ficou a cerca, com o arame farpado, ficou maravilhosa. O Rô gostou muito, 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 muito do trabalho deles. Eles trabalham muito bem. Aí aqui, ó, nós já começamos a colocar as plantinhas. Aqui tem Ora Pronobis, né, ó. Pra ela subir já, começar a subir na cerca. A gente já vai começar agora a fazer a cerca viva, né? Para poder, quando construir, já tá tudo grande. Aqui é uma flamboyant, hibisco rosa. Aí a gente vai descendo, né? Ali tem um hibisco roxo. Calicarpa chinesa, que é para pássaros. Manjericão. O que mais tem aqui agora é manjericão. Aqui é uma planta também para atrair pássaros, uma árvore, né, para atrair pássaros. Ela dá umas flores branquinhas, fica linda, bem grande. Ela vai ficar atrás da minha casa. E aqui eu vou descendo para vocês verem como que ficou a cerca. Ficou muito, mas muito boa. Muito bem feita. O Rô adorou essa cerca. Eles trabalham muito bem. Muito trabalho para fazer, né? Que vai até lá embaixo na mata. Vai até lá embaixo na mina, na verdade, né? Com a cerca a gente já começa, né, a já planejar aqui onde vai ficar o pomar. E só falta agora o mais essencial, que é a água, né? Cavar o poço. A ravenala, olha como tá bonita a ravenala. Ali nós plantamos um pé de bananeira, ó, banana maçã. Todas as plantinhas estão lindas, que a gente choveu aqui bastante esses dias. E hoje tá bem úmida a terra, então hoje o dia tá perfeito mesmo, foi perfeito para a gente estar plantando mesmo. A gente vai aproveitar agora, né, que é os últimos meses de verão, de chuva também, né, para poder continuar a plantar aqui próximo da cerca. Aqui tô descendo a mata, ó. Olha que da hora. Essa cerca vai até lá na mina. Eu não vou descer, só para vocês já terem uma ideia, né, de como ficou essa cerca. Muito, mas muito bem feita. Da outra vez eu também dei mais uma desmatada aqui, ó. Eu arranquei mais árvores, porque eu vou começar a fazer uma limpeza aqui para poder a gente colocar umas mesinhas aqui depois aqui na mata, né? Olha que coisa mais linda, gente. Ó. Olha que linda aqui a orquídea. Olha. Na árvore. Orquídea e a... Esqueci o nome agora, me deu branco. Bromélia. Olha aqui, a gente plantou, sabe o que é isso aqui? Semana passada nós plantamos pupunha.
Tipo de palmito, né? Pupunha. Mais pupunha ali, ó. Vou comprar mais pupunha, que eu quero plantar bastante pupunha aqui. Esse aqui é o bastão do imperador, do Rô, que ele tava preocupado se ele ia pegar ou não. Ele pegou. Bastão do imperador, olha, ele vai ficar a coisa mais linda. Aqui, olha a batata doce, como que tá. Batata doce e açafrão pegaram tudo. Eu desmatei aqui, ó. Dá pra ver que tem 3 palmeiras enormes, ó. Aí eu desmatei para elas ficarem bem. Eu tirei as árvores próximo delas, ó. Que eu quero elas bem visíveis. Olha que coisa linda, tá cheio de coquinho lá em cima. E hoje o Rô plantou açaí aqui também. Que vai dar outra palmeira aqui no meio, né? Outra palmeira de açaí. Olha o barulho, olha o canto dos pássaros. Eu vou subir agora para vocês verem o que nós fizemos aqui na semana passada. Que foi a... Olha que linda isso aqui, ó. Ora, Pronobis agora tem tudo quanto é canto. Aqui vai florir. Aqui, ó, é pé de melão. E é um melão e melancia. Nasceram tudo, ó. Pé de melão. Aí eu plantei mandioca. As mandioquinhas, os pés de mandioca, as ramas. Tá tudo brotando. Vai nascer tudo também, as raminhas. Aí agora eu vou subir para vocês verem que lindo. Né? Aqui está, ó. A nossa atemoia. Nosso pé de atemoia, como tá bonito. Aí vou subir mostrando, ó, o caminho, né, que a gente fez com os coqueirinhos. Eles estão crescendo, ó. Aqui tá bastante mato. Daqui, com a chuvarada, o mato, né? Os meus pés de feijão tá a coisa mais linda. Nasceu tudo os pezinhos de feijão. Tem pé de milho também que nasceu aqui. Ó. Esse caminho que eu tô fazendo aqui, ó, é que não dá, que tá cheio de pé de feijão aqui. O dia que a Valéria veio aqui, que a gente plantou, Valéria, nasceu tudo. É uma maravilha quando a gente chega aqui e vê que as plantinhas, que elas vingaram, né, ó. Pezinho de feijão, ó. Ó. É que tá no meio do mato, né? Então, assim, cresceu o mato, não dá pra visualizar bem os pezinhos de feijão. Mas depois a gente vai vir da próxima vez trazer a roçadeira. Porque já tá com bastante mato aqui. E a gente precisa roçar, né? Dar uma limpada. Ó, o pé de coco anão e ali atrás pé de milho, ó. Que gracinha o pé de milho. Já tá crescendo. Nós plantamos junto com o feijão. Tô indo lá pra frente que vocês vão ver a entrada como tá linda de flores. Olha que coisa linda. Ó meus pezinhos de feijão. Pezinho de feijão, gardênia branca. Olha que linda. Manjericão. Aqui tem outro um pezinho de flamboyão, ó. Nós estamos com 2 flamboyão, um desse lado e um do outro lado. Ali é alecrim. Alecrim. Do lado de cá, ó, acerola.
Ali tem lavanda. E uma eira de feijão. Olha essa eirinha aqui, ó. Tudo feijãozinho. Olha que bonitinho. Que coisa mais fofa. Aqui tem Exória. Exônia, né? Exônia. Ó. Exônia. Gardênia vermelha. Essa é a Rubi, a minha companheira. Ó, a primavera. Essa é a primavera amarela. Quando essa primavera estiver florida, aqui tem bastão do imperador também. Aqui eu vou plantar mais açafrão. Mais uma, aqui ó, outra primavera. Só que essa eu acho que é a vermelha e a primavera vermelha. E a rasteira lá embaixo, ó, ela é branca. Ó. Elas vão subir nessas cercas e vão florir, né? Vai ficar tudo. Aí vai fazer aquele caminho de primavera vermelha, branca e amarela. Olha que coisa linda que eu plantei sábado passado, ó. Que coisa mais linda essa gardênia. E a Rubi passa na frente, né, Rubi? Aí nós estamos fazendo assim, ó. Branca, vermelha, rosa. Estamos fazendo um composê, né, de cor. Aqui é a azaleia. E a gente está, ó, compondo aqui só do colorido. Olha que linda essa. E aqui também tem uma Hora Pronobis dourada, que ela tá linda já, ó. Ela vai subir na cerca do vizinho aqui. Quando isso aqui tiver florido, gente do céu, vai ser um sonho. Mais uma gardênia branca, que a intenção é encher, né, de flores, de gardênias, né? Sai, Rubi. Outra primavera, ó. Mais Hora Pronobis. Camarão amarelo. Lindo. Quando ele tiver a arvorezinha também vai estar maravilhoso. Mais Hora Pronobis. Marianinha. Ela dá uma florzinha amarela, ela é a coisa mais lindinha, a Marianinha. Ali no meio também do mato, ali do outro lado, tem café de jardim. O nome é café de jardim. Dá umas frutinhas vermelhas, coisa mais linda. Olha essa... Que coisinha mais linda, gente. O araçá. O araçá, olha ele já dando frutinha. Ele é tipo uma... O araçá, ele lembra um pouco a goiaba, olha. E ele já tá com duas frutinhas, gente. Olha que coisinha mais linda, olha. Já com frutinha? Meu Deus, eu nem tinha visto. E tava com fruta. Aí aqui, indo pra frente, né, pra entrada. Essa é a Lágrima de Cristo, nós plantamos sábado passado. Como deu uma chuva forte, eu acho que foi ontem. Eu cheguei aqui, ela tava meio caidinha. Ela tava caída no chão, tá com formiga, né, também. Só que agora eu arrumei ela, ó. Ela vai subir também, que a intenção é que ela floresça na cerca. Porque ela é trepadeira, ela vai subir e vai florescer, né? Na cerca. Mais Exória. Ó. Já tá começando também a florir a Exória, gente. Olha que coisa linda. Olha que coisa mais linda, gente. A Exória. E ali temos o jasmim na entrada. O jasmim, ele também tá... Ele plantamos a semana passada, ó. Ele sobreviveu, né? E quando ele estiver grande, ele vai dar um monte de florzinha branca e vai ficar tudo... Exalar um cheiro, um perfume aqui na frente maravilhoso. Ah, a chácara do vizinho, gente, que sonho também, olha. O meu vizinho aqui, olha o gramado dele.
A nossa intenção, nossa, vai ficar assim, ó, futuramente quando a gente gramar tudo, né? Olha, o rô tá vindo. A gente vai falar agora com o senhor que faz poço. Tentar ver aqui com ele como que vai ser para fazer esse poço. Tá aí.